easy go. Fala, meninos e meninas, que está falando aqui a gente, galera. E hoje estamos aqui com mais um vídeo de Survival Craft 2, galera. E como vocês veem aqui, eu ainda tô com aquele efeito vomitando ainda. Ele não para de vomitar, esse bicho feio. Para de vomitar, rapaz. Tomasse cana, foi. E galera, hoje estamos aqui e vocês estão vendo aqui que eu enfeitei nossa casa, botei vidro. Mas eu vou ter que quebrar algumas coisas aqui, galera. Sim, porque ontem à noite que eu tava olhando o jogo aqui, que eu botei esses vídeos, então eu vi que o boneco estava ficando com frio. Sim, galera, com frio. Ele estava quase morrendo de tanto frio. Então, galera, hoje eu vou aqui fazer o que eu vou fazer, vou fazer aqui uma chaminé. Quer dizer, vou tentar, né? Vou tentar fazer aqui, né? Eu ontem quase morria congelado. Então eu vou ter que fazer essa chaminé. Vou fazer assim, que fica mais bonito. Olha a paisagem. Tem outra caverna ali. Ai! Olha, parece que o vômito parou. Aqui. Tá quase pronto. Aqui, galera, só falta uma pedra e minhas pedras acabaram. Não tenho mais pedra. Tô quase com fome. Minha comida acabou, ponto. Não tem mais comida. Ele vai morrer de fome. Pronto, já tem mais um baú. E galera, como vocês estão vendo aqui, eu vou fazer uma armadura aqui com o negócio que a gente pegou. Esses negocinhos aqui, deixa eu botar pra queimar esses também. Que deu esse negócio. E que a gente pode fazer armadura. Vamos ver aqui como fazemos. Aqui, galera, é diferente, então mudou várias coisas. Então é aqui e aqui. Então vamos procurar armadura, armas. Por aqui.
Não é esse. Cadê as patas armadas? Pronto, é desse. Esse. Esse. A gente tem que fazer primeiro uma roupa. Eu quero saber como faz a cordinha ali pra fazer os negócios só. Aqui, é esse. Pronto. Eu tenho pouca, não vai dar. Uma é pra mim e outra é pra fazer a armadura. Eita, eu acho que eu fui errado. Gastei coisa. Deixa eu tirar esse que já tá acabando, né? Tu vem pra cá. Tu tô bem. Tu tô bem. Tu tô... Não, tu não. Tu eu não vou precisar. Deixa eu tirar tu. E boto tu. Depois boto tu. E tiro tu. E boto tu. Tô quase vestido. Vem aqui. Tô aqui. Tu aqui. Tu aqui. Tu aqui. Vamos ter que pegar mais mato. E pegar uma pedra para botar ali. O mato que tem desse é para aquele lado. Está cheio de lobo aqui, ó. Anda. Corre. Pula. Voa. Aqui achamos. Sai daqui, bicho feio. Vem cá, Cocor não. Que bicho feio é esse? Pega ele. Pega, vai, pega. Pega. Morreu. Valeu. Valeu, bicho feio. Agora me dá o que eu quero. Que eu tô sem comida. Pronto. Vamos voltar ao que tava fazendo. Se eu achar onde eu tava, né?
Tararata, tem. Temos que pegar muito desse mato que a gente precisa para fazer a nossa armadura e nossa roupa. Que meu boneco está sem calça. Ele está pelado, está sem calça. Como pôde? E é porque eu dei 20 reais a ele para ele comprar sua roupa. Mas ele não quis comprar a roupa dele. Ele não me obedece. Ai. Ai. Estou com o nariz e teu peito. Ai. Vamos voltar para casa para terminar o que estava fazendo. Se eu achar a casa, né? Que eu não tô vendo nada direito. Tá tudo manchado. Vem cá, bicho feio. Corra agora não. Corre, boneco. Matei. Me dá aí ligeiro, cuida que eu tava fechado. Cuida. Me deu carne podre. Eu quero carne podre não, eu só quero couro. Eu não quero carne podre não, rapaz. Eu não disse que eu não quero. Carne podre faz vomitar. É nojento. Vai, voltando para casa. Que está noite e esse negócio não para de congelar. Tananana. Falta fazer o que? A calça. Como faz a calça? Cadê? Bota na calça. É dessa, é dessa daqui. E tu é com esse sapato feio aqui. Nós vai fazer uma calça dessa aqui com fé. Já sei, ponto, já vi. E um sapato desse daqui. Lembraram? Eu não lembrei não, me esqueci. Eu me esqueci como faz. É como? E galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, compartilhe, se inscreva no canal se você gostou do vídeo. Se você não gostou do vídeo, se inscreve no canal e deixa o seu like. Falou e tchau!